Olá, consultores! Esse é o nosso meio-dia e consultoria. Hoje tirei o dia para responder as dúvidas de vocês, tá? Recebi várias dúvidas de vocês aqui na caixinha. Vou ver se eu consigo acessar ela aqui. Se vocês quiserem me mandar perguntas também, fiquem à vontade, tá? Para mandar as dúvidas de vocês relacionadas à consultoria. Deixa eu ver aqui. Nosso meio-dia e consultoria tem o objetivo de te ajudar a entender mais sobre consultoria, a se atualizar, aprender, né, sobre essa área. Se você está começando, se você está dando seus primeiros passos, esse é o momento de você parar o seu dia e estudar consultoria aqui comigo, tá? E a gente tira dúvidas, a gente traz assuntos específicos. Todo dia tem um assunto diferente para a gente compartilhar por aqui. Então, se você tem a oportunidade de ter essa pausa do seu dia para focar na sua carreira e estudar, o Medir Consultoria foi feito para você, tá? Tem uma dúvida aqui, que é a única que está aparecendo aqui para mim agora, mas tem várias na minha caixinha. Eu não sei porque o Instagram não está deixando eu acessar. Mas é o seguinte, quais as planilhas de controle que precisa no food truck e qual legislação seguir? Hoje, aqui no meu Instagram, tá rolando o nosso quadro Consultoria em, e cada vez que eu trago esse quadro, eu trago um estabelecimento diferente para vocês me fazerem perguntas específicas, né, sobre esse estabelecimento. Então, o da nossa semana agora é o food truck, por isso que a pessoa me perguntou sobre as planilhas do food truck, tá? A gente não tem uma legislação específica para food truck, pelo menos a nível federal, não. Não sei, desconheço se algum município tem uma legislação específica para food truck. Então a gente acaba seguindo a RDC 216 para os food trucks também, tá? Então a gente vai ter controle de temperatura, a gente vai ter registro de higienização, a gente vai ter a capacitação da equipe, vai ter o controle dessa capacitação. Então a gente vai seguir os mesmos registros e planilhas, né, que a RDC 216 exige, tá? Se na sua cidade ou no seu estado tiver alguma legislação específica para food trucks, ou até mesmo se a vigilância cobra algo específico para os food trucks, você precisa se informar aí, tá? Então, verificar aí com a vigilância sanitária da sua cidade quais legislações que eles seguem e se tem alguma regra específica, alguma exigência específica para o food truck. Isso aí você vai seguir com eles também, tá? Os food trucks, eles ficaram em alta, né? Lá em 2015, 2016, quando a gente teve aquela crise econômica aqui no Brasil, né? Muitos estabelecimentos fecharam e usaram da estratégia do food truck, né, a modalidade do food truck, como uma alternativa para manter o negócio, né? Então foi o grande boom dos food trucks. E os food trucks vieram trazer uma cara nova, né, para comida de rua. Por quê, Mayara? Comida de rua, como a gente tinha antigamente, né, eram os trailers também, né, e as barraquinhas, mas não era algo assim muito gourmetizado, né? Posso dizer que o food truck gourmetizou, se é essa palavra, a comida de rua. Por quê? Porque antes a comida de rua, além de ser mais simples, ela era muito padrão, né? Era hot dog, era lanche, hambúrguer, né? Ah, pipoca, era mais isso. Hoje não. Hoje a gente consegue comer comida de vários países, comidas exóticas, pratos dos mais variados. No food truck, né? Na comida de rua. Existem festivais de food trucks, existem eventos em que os food trucks estão presentes, né? Então, um Rock in Rio, você vai encontrar food truck, né? Shows, agora mesmo no próprio carnaval, né? Acaba que os food trucks aproveitam esses eventos, e porque eles são estabelecimentos móveis, então eles conseguem acompanhar os eventos, as festividades, e eles aproveitam para ser a opção de refeição nessas festas, né? Então eles vieram para ficar. Eles são estabelecimentos que a gente frequenta, a gente consome. Trouxe uma cara de novidade, né, para comida de rua e atraiu outros públicos que às vezes não comia na rua,
Mas por causa do food truck ter essa cara diferente, né, ter opções diferentes, atraiu um público diferente. O food truck também acabou ocupando espaços que ele não ocupava antes. Como o quê, Mayara? Por exemplo, a gente vê food truck dentro do shopping, né? O carrinho lá dentro, a gente vê dentro do aeroporto. Por quê? Porque essa nova roupagem que foi dada a esse tipo de estabelecimento, né, faz com que ele possa estar em locais que antes ele não estava. Então a gente não ia ver uma barraquinha igual a gente vê na rua dentro de um shopping, né? Mas o food truck, por ele ter uma aparência, né, mais bonita, mais moderna, ele acaba tendo essa permissão, né? Ele tá ocupando espaços hoje que ele não ocupava antes. A comida de rua não ocupava antes. E até no aeroporto também, né? Então a gente vê em grandes shoppings, grandes centros, a gente encontra os food trucks. E é uma excelente oportunidade, sim, para o consultor de alimentos. É, eles também precisam trabalhar com tudo em ordem, com tudo regularizado. Eles também precisam trabalhar com boas práticas. Eles também precisam de fichas técnicas. Eles também precisam de treinamentos. Eles também precisam aprender sobre estoque, sobre redução de desperdício. Todos eles passam por tudo isso. O food truck geralmente tem uma cozinha apoio, tá? Que é uma cozinha que é muitas vezes a casa da pessoa, onde ela faz o mise en place, né? Vamos dizer assim, onde ela faz os pré-preparos. E no truck, ele só finaliza. Então, por exemplo, eu pedi um hot dog, o purê já tá pronto, o molho já tá pronto, né? Os acompanhamentos estão prontos e eu vou só. O atendente, ele vai só fazer a montagem, né? Então, ele vai cortar o pão, vai passar a maionese, vai pôr a salsicha. A salsicha também já vai estar pronta. Aí, ele vai pôr o molho, vai pôr o purê e vai servir a pessoa. Então, dentro do truck, a gente faz só a montagem do prato que o cliente pede, né? Da opção que ele pediu. As preparações de fogão, cozimento e tudo mais é feito na cozinha apoio que a pessoa tem, muitas vezes na casa dela. Muitas vezes a própria cozinha que ela usa na casa dela para a família. Algumas pessoas têm uma cozinha só para isso e tem a cozinha da família em casa, então são cozinhas separadas, mas muitos ainda têm a própria cozinha para fazer isso, tá? Então eles também têm que seguir com boas práticas na cozinha deles, dentro da instalação que ele tem, da estrutura que ele tem, né? Ele tem que entender de boas práticas, tem que entender de segurança dos alimentos, ele tem que ter as documentações, planilhas, tudo bonitinho, tá bom? Então, ele. A única diferença é que ele é um tipo de estabelecimento que consegue se movimentar, né? Que está sobre rodas. Mas as regras são as mesmas. A não ser que na sua cidade ou no seu estado tenha uma legislação específica que traga alguma exigência bem específica para eles, tá?